Toca aqui! Muito! Não! Papai. Oh. Oh, e aí, homem marshmallow? Olá! Como você se declara? Culpado! Saia com as mãos para cima! Eu sou gay! Ei, sobre sua namorada, o que tem ela? Ela é... tá socando meu cavalo. Você tem pernas demais! De onde vêm os bebês? Arma de bebê. O quê? Ei, senhor ganso, o que você faz com esse nariz? Eu te amo. Eu tenho namorado. Ah, não. Eu continuo vivo. Esse é meu garoto. Não, meu garoto! Pai, me ajuda! O que tem para jantar? Meu favorito! Vamos começar a festa! Essa é uma festa do pijama. Yeah! Olá, luz do meu dia. Olá! Tá pronto para morrer? Não. Então eu volto mais tarde. Oh, que tipo de cachorro ele é? Ele é francês. Ah, oui. Quando eu crescer, eu quero ser um médico igual a você. Oh, você não vai crescer. Etchoo! Tá livre! Nós te pegamos na câmera. E eu te trouxe flores. Ah. Vambora, todo mundo. Faz a dança da baleia. Ai, meu Deus. Você é um idiota? Peguei seu nariz. O que é o nariz? Eu não sei.